Ana, tá gostoso? Tá gostoso? A boca suja. Pega o meu. Eles agora? O dela não veio, é. Ué? Tá bonito na árvore, Ana. Olha isso. Ali tá aberto. Vai ser lá ou vai ser aqui? Mas também esse aqui não é muito bonito, não. Eu estou vendendo com tela. Nossa, é horrível. Aqui, esse aqui tem outro aqui. É? Preto, igual o seu gosta, básico. Preto é maneiro, né? Basicão. Ih, bota aí, não quer pegar, não quer encaixar, não. Aqui no setor do espelho. Não tem aquele negócio que tá bom, maluco. Pô, mas esse aqui também é bonito, esse, ó. Mas esse já tô, né? Oi? É bermuda, né? Nossa, eu levar lá no dano. Ah, que isso aqui é maluco. Pode ser bem aqui, cara. Oi? Quanto somelho você quer? Menor, né? Menor. Quer alguma coisa? Rosquinha. Tem dono. Quer qual, Ana? Rosa ou... Rosa. Qual rosa? Tá. Tá quente? Tá quente.
tem que comer e tudo, hein? Vendeu, tá? Eu pensei que ela falou a mil, mano. Que justo. Já de batata frita, cheira. É, tá mesmo. É muito estranho. Acabou a diversão. Vai pra casa, Ana. Gostou do dia, Ana? Gostou? Passar o dia no shopping? É. Muito bonito o shopping, olha. Na frente ele tá mais bonito. Na frente, de frente ele tá muito mais bonito o shopping. Pela primeira vez no shopping Nova Iguaçu. Era pra ele mesmo. Era pra ele mesmo. Tá bonitão o shopping, olha.